Importante, confira o seu modelo nas imagens do anúncio. Conheça o copo para o liquidificador Philips Valita, compatível às especificações RI 2134/40, RI 2134/91, RI 2135/91, RI 2136/01 e RI 2137/81 para potências de 700, 750, 800 e 1000 watts. Acompanhe a tampinha transparente medidora de 50 ml e tampa principal na cor preta, com funcionamento fácil e uniforme. Feito em acrílico cristal resistente, suporta de 1,5 litro a 2 litros. Possui 4 hélices em aço inox serrilhadas, facilitando o dia a dia, e arraste seguro. E o acabamento da alça na cor preta. Aproveite! Adquira já o seu copo perfeito para transformar o dia a dia da sua cozinha.